O desabafo é de quem está inconformado com a audácia dos criminosos. Isso aqui era um sonho para mim, porque eu trabalhei em São Paulo muitos anos. Me aposentei lá, vim aqui para ter um pouco de sossego, e estou pensando em vender embora daqui. Sabe, Agora você fala, mas para onde você vai? Não sei. Porque aqui está insuportável. Agora que eu. Qual segurança que eu tenho? Me fala. Quando ele vai voltar? Amanhã, depois da manhã, quem consegue dormir? O pessoal fala que tem segurança. Vem passar uma noite aqui na minha casa para ver a segurança que a gente tem. Vem? Vem passar uma noite que pensei em coragem. Qualquer dia eu acordo e ele vai, ele vai estar do lado da minha cama, o ladrão. Porque está indo pelo telhado agora. Você protege o, o chão, digamos. Mas agora ele vem pelo pelo telhado. E seu José Antônio tem todos os motivos para esta indignação. Esta foi a quarta vez que a residência do aposentado, que fica no condomínio de chácras Palmeirinhas, em Mococa, foi invadida. E tudo isso dentro de 60 dias. É com a bandidagem não tem jeito, não precisa nem ter porta aberta para entrar, eles sempre dão um jeitinho. E aqui na chácara do seu José Maldonado a situação vem sendo cada vez mais difícil, porque não importa o quanto ele invista para ter segurança, bandido venha é de longe. Olha, eu tô aqui em Mococa faz cinco anos, entraram duas vezes há um tempo atrás, mas era coisa pequena. Aí agora dia 22 entraram aqui e me deram mais ou menos 10, 12, 15 mil reais de, de roubo. Você pensou, o cara passou, entrou e deu a sorte e levou. Acontece, aqui em São Paulo, em qualquer lugar acontece isso, tudo bem. Só que dia 11, no domingo, ele voltou. Quando entrou dia 22, eu não tinha alarme, não tinha câmera, não tinha nada. Gastei quase 10 mil reais em alarme, câmera, para ter uma certa segurança. Muito bem. Quando foi dia 11, ele voltou. Ele não, sabia que não tinha alarme. Só que, como eu coloquei, ele se deparou com o alarme e correu, não roubou nada. E saiu pelo mesmo lugar que ele saiu a primeira vez. Como que eu sei? Porque a primeira vez ele pulou o muro e tirou a telha do lugar. E agora você vê na gravação que ele sai pelo mesmo lugar. Então, quer dizer, a chance de ser a mesma pessoa é enorme. É muita coincidência sair duas vezes no mesmo lugar num espaço tão grande. Muito bem, isso aí foi no domingo, dia 11. Dia 15, ou dia 16, que queira entender, porque foi na, na, na madrugada, na noite, eu não sei que dia que foi, ele voltou aqui nesse lugar, tirou essa telha que você está vendo, que na primeira vez ele veio aqui e roubou uma maquita uma furadeira, ele viu que tinha muita ferramenta, ele tirou essa telha aqui, entrou e levou todas as ferramentas que você possa imaginar. Me levou uns, Até agora eu fiz o cálculo do meu prejuízo, eu não cheguei nem na metade, deu quase 8 mil reais. De, de, de material roubado, muito bem. Aí você pensa, agora não vai voltar mais. Na outra noite ele voltou, porque ele deixou aqui é, duas peças que ele não pôde roubar porque estava parafusado na, na na bancada. Ele pensou: amanhã eu vou lá e volto. Ele voltou na outra noite, tirou a mesma telha que ele tinha tirado, que eu não pude parafusar, que não deu nem tempo. Que não tinha ferramenta também mais, ele voltou no mesmo lugar para roubar o restante que tinha. Então ele roubou, voltando a repetir, ele roubou dia 22, dia 11, dia 15 e dia 16. A soma do prejuízo do seu maldonado aumenta cada vez mais. Na listagem de itens levados estão um drone, duas serras-maquitas, um taco de beisebol com o nome do aposentado gravado, um cofre com cerca de 4 mil reais em moedas, TV. Um quadro com uma coleção rara de moedas antigas. Quatro botijões de gás, uma roçadeira pequena e duas grandes. Lavadora VAP. E a folga por aqui foi tamanha que, além de levar os produtos da geladeira, o abusado também levou para casa garrafas de cachaças. O que não dá para entender é como que o bandido conseguiu sair daqui assim com tantos objetos pesados. Sinceramente, olha, para eu desanimar é difícil, mas dessa vez eu desanimei, porque eu não sei o que eu vou fazer. você juntar a primeira vez com o segundo roubo, vai dar uns 25 mil reais de prejuízo. Quem vai é me pagar isso? Além do alarme, recentemente a família instalou câmeras. Para a surpresa de todos, olha aí, nem elas seguraram o visitante indesejado. O focinho do cidadão está aparecendo na tela. Agora eu comprei material para levantar os muros. O rapaz acabou de sair daqui para pôr concertina, mais oito mil reais de concertina, mais dez mil reais de alarme que eu já gastei. Que custa vai fazer isso para mim? Põe em tudo, vai dar cinquenta mil reais, a brincadeira, para ter um pouquinho de paz. Eu vou ficar preso e ele vai ficar solto. Não é assim que funciona? Vai fazer o quê? É a vida da gente.